Equipe Piauí no ataque. Bateu. E bateu, bola pra fora. Levantou na área. De volta com o segundo tempo. E o placar do jogo é Real Parque 0, Esporte Clube Piauí também 0. Autoriza a cobrança de falta. Levantou na área. Gol do Esporte Clube Piauí. Equipe Piauí no ataque. Bateu. E bateu, bola pra fora. Levantou na área. De volta com o segundo tempo. E o placar do jogo é Real Parque 0, Esporte Clube Piauí também 0. Autoriza a cobrança de falta. Levantou na área. Gol do Esporte Clube Piauí. Estamos aqui na reta final aqui do segundo tempo. O Piauí chegou! O Piauí chegou! Mas é bem, Vamos lá. Oh!
emoção, né? O Deus da equipe. Entrei no segundo tempo aí, graças a Deus, Deus amaldiçoou. Pensando com a vitória que o Chico aí que não merece, não é foda. Se o jogo tivesse terminado empatado, a decisão seria na sua casa. A sua equipe estaria preparada fisicamente e psicologicamente para decidir? Sim, a gente se está preparado. Qualquer momento, qualquer coisa do jogo vai estar preparado para tudo. Deve é. O nosso time é... Pô, cara, parabéns pelo título aí, cara. Valeu, brigadão. Isso aqui com o Robson, goleiro do Sport Campeão aí, que conquistou aqui a Copa Paraisópolis. E aí, Robson, fala pra gente aí do jogo aí, companheiro. Oxe, foi um jogo duro, mano. O time dos caras é bom também, mano. Mas os caras só estavam marcando. Graças a Deus que nós achamos um golzinho no final ali. Parabéns aí a nossa equipe aí, que foi um bom jogo pra nós aí. Pô, cara, parabéns pelo título aí. É, bola pra frente. Campeão mais um.